med sjanse, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløden som om hver dag var en... Pessoal, vou lavar esses pratos ao som da chuva. Ó. Não é só dormir que faz bem, não. Quando tá chovendo, não. É fazer qualquer coisa. Contanto que não vá pra chuva. Mas fazer qualquer coisa dentro de casa, quando tá chovendo, é bom. Esse tanto na pia e esse tanto aqui, que no caso é outra bacia, né? Quando eu terminar, aí eu mostro pra vocês, ok? Vamos lavar pratos ouvindo chuva. Vamos lá.
Estão ouvindo o som da chuva? Ó, foi lavado os pratos todinho ao som da chuva. Hoje só deu só 3 bacias. Tá vendo? Quando for amanhã, eu guardo. Agora eu vou mostrar a vocês como eu junto prato. Porque teve uma seguidora que me perguntou como é que eu junto desse tanto de prato. Espere-me lá que eu vou mostrar. Pronto, amiga, você que perguntou como eu junto desse tanto de prato, é dentro de uma bacia. Olha a bacia aí, deixa ela aí em cima desse tamborete de plástico preto e vai jogando todo o prato que suja aí dentro. Aí quando ela enche, aí coloca-se aqui em cima dessa mesa e coloca-se outra bacia vazia para ir enchendo. Quando se tem coragem, no dia que tem coragem, aí lava. E no dia que não tiver, por isso que dobra. Ontem mesmo eu não lavei, por isso que hoje deram 3 bacias. E olha onde eu lavo os pratos. Eu sei que vocês sabem, mas eu vou mostrar. Depois que eu termino de lavar os pratos, eu lavo toda a pia. Olha como ela ficou limpinha. Tá vendo que show? Fica tudo limpinho e brilhando para o próximo, para a próxima lavagem, ok? Pronto, é aí que fica. É aí que se lava os pratos e depois deixa assim impecável. Breve isso aqui também será rebocado e essa paisagem mudará e ficará bem melhor de se ver, ok? Pois é, se você gostou desse tipo de vídeo, inscreva-se no canal, deixe o meu gostei e até o próximo vídeo. Tchau!